Relataram incêndio de grandes proporções na Fernão Dias. Foi ontem também. As imagens foram gravadas na altura ali de Carmo da Cachoeira. Veja só as chamas. Ai, meu Deus do céu. Olha a preocupação dos motoristas ali. Você não sabe se esse fogo vai cair para a pista. Aí tem que parar tudo, ó. Ó, aí vem, né? Você não enxerga nada, bate, mata uma família e pronto, e acabou. Mais uma vez eu pergunto para todo mundo que está me vendo agora. Esse fogo aí, você acha que ele pegou sozinho? Do nada começou a pegar fogo? Lógico que não. Lógico que não. Entendeu? Para pegar fogo tem que ser lá no deserto, 70 graus em cima de um caco de vidro, aí isso um ano, aí pode acontecer. Mas aqui na nossa região não venha com essa conversa para cima de mim não, que de bobo eu só tenho um jeitão.